tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim pra passar uma receitinha fácil, rápida e muito saborosa. Mas antes disso, queria pedir pra quem não é inscrito no canal, se inscrever, deixar aquele like, ativar o sininho, compartilhar. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aí. Então, gente, essa receitinha de hoje, ela é de um pãozinho muito fácil, com poucos ingredientes, que a gente vai fazer aqui. Então, ó, pra essa receita a gente precisa de um ovo. Aqui, ó, 2 colherzinhas de sopa de açúcar. 1/2 colherzinha de sal. 1 colher de sopa também de manteiga ou margarina. Aí 250 ml de leite morno. E a gente vai acrescentar também um saquinho de fermento biológico. E a gente dá uma misturadinha para subir aqui o açúcar e o sal. Aqui eu tenho 500 gramas de farinha de trigo, vou colocar metade aqui e a gente vai misturar. Vou derramar um creme aqui, né? E agora a gente vai colocando a farinha aos poucos, o restante. Agora a gente vai amassar com as mãos. E a gente vai acrescentando o restinho da farinha. Você vai colocando aos poucos, talvez não use toda essa farinha, viu, gente? Aí a minha já deu um pontinho sobre esse aqui, que a gente vai usar um pouquinho daqui pra tirar quando sobrar na mão, né? E a gente vai deixar ela descansar de 30 a 45 minutos. Pra ela dar uma crescida, né? Agora é só dar uma salvadinha nela aqui e deixar descansar. Você salva ela até ela ficar assim, ó, uma massinha mais lisa. E agora a gente vai deixar ela crescer. Tá vendo? Aqui tá, nossa massinha cresceu. Agora você de tirar ela daqui. Olha o jeito que ela fica super maciozinha. Você joga um pouquinho só de farinha. E a gente vai misturar essa massa aqui. Amassar um pouquinho, né? Pra gente começar a trabalhar com ela. Aí você vai abrindo ela. Se você quiser usar um rolo, você usa também. Pra abrir. Agora você divide a massa em 3 pedaços.
cortando aqui. E aí a gente divide ao meio e vamos fazer os nossos pezinhos. Você pode abrir com a mão ou com um rolinho. Você vai deixando ele mais oval. E você faz, enrola, dá aquela amassadinha, enrola um pouquinho, amassa, e enrola e dá aquela amassadinha aqui. A gente fecha aqui, massa pra dentro, né? E pronto, tá pronto o nosso pãezinho. Agora só pôr na assadeira, deixar dobrar de tamanho de novo pra gente assar. Vamos fazer isso com todos. Aqui, gente, ó, meus pãezinhos ficaram prontos. Antes de assar, eu levei, pincelei uma geminha de uva em cima. Levei ao forno por 30 minutinhos. E a gente fica por dentro. Olha só como fica esse pãozinho, gente. Super macio. Bem maciozinho mesmo. Uma delícia. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo. Antes de sair, não esqueça de deixar aquele like, ativar o sininho, compartilhar. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí. Tchau, tchau. Um beijo.